Fala, galerinha do TPK. Ela é pra ser Rapaziada, olha quem tá aí. uma namorada do Thanos, né? Vamos cruzar ela O com ele. Thanos, rapaziada. Vamos colocar ela pra ver se Vai ela ser o vai novo gostar. galã aí. Ela Tamo vai com o gostar. Diogo aí, com o Thanos. Coloca Do Thanos, Esquece coloca Buchanan, Diogo. rapaziada. Vou soltar o Thanos E já vai comentando aí o que vocês acham desse casal. Projetinho aí. Eu e o aqui. Diogo que Projetinho já temos projetinho junto aí. ah, De tempo. Olha que vai lindão ter que tá o filhote Thanos, também, rapaziada. também. Thanos guerreirão. Thanos que é o Pitmonster do Horus com a Nyx, certo, Diogo? Thanos, cá, rapaz. Fiel ao dono. Ah, ela é punkzeira. E a Punk já bloqueando já. Olha que lindão que é esse Thanos, rapaziada. Lá do Esquece Buchanan. O olho dele muito clarinho. Agora Nariz tá rosinha, rápido. rosinha. E o olho. E agora que a gente vai fazer. Destaque. Eu vou gravar mais a fundo, que ela não aparece muito ali. E também você vê direto. Projetinho, rapaziada. Vou Thanos e Punk. Punk tá com 4 mesinho aí. Não sei se vou colocar no primeiro cio ainda. Se colocar, aí o Thanos é um concorrente forte, rapaziada. vem, pai. Já. Já tá bloqueando já. Ela já tá entrando na água. A Punk sai pulando, ela vai por cima desses negócios verdes que aprendeu com o Taurus. Mas não é muito bom. Minha moradinha de Thanos. Que idade o Thanos tá agora? Oi, tá fazendo 9 dia. Ih, lindão aqui, eu Dia peguei uma 11. boa dele. É o um modelo. E essa orelha dele, jogo? Eu sei que tava falando que precisava fazer correção, que jeito. Chegou a colocar uma talinha nele, né? Coloquei, é pra ficar em rosa, mas daí depois ficou pra frente uma e a outra Punk, vem! voltou pra Cá, frente. vem! Ela também tá meio que. Ela tá tendo tempo. Olha aí Olha ele. o Thanos aí também. Ele não gosta de água, vamos ver qual é que era. Tô indo em bala. Quem não deixou o like no vídeo ainda, galera, já deixa o like aí no vídeo. Vamos ver quem é que vocês. Aí. Vamos levar eles lá na rampa lá ver se o Thanos Vamos, nada então. vamos. Punkzera também não nadou ainda. Punk, vem. Punk, vem! Vamos, vem! Aí, vai me derrubou. Olha, o Thanos tem que dar uma brincada em nós. Não ter estado de bobeira com o outro, né? Sempre no começo. É que agora o Thanos também chegou, rapaziada. Descansou um pouco lá em casa. Pra Ficou depois a aqui. gente gravar. Então eles já se conheceram lá em casa. Por isso que eles não estão naquela Nesse clima. ladaia que dá, né? Quando se conhecem os dogs. Pulação pra lá e pra cá. Vamos lá na rampa também, vem? Vem, Punk. Você tá comendo? Aí, presença ilustre. Tá comendo água aí? Punk, solta, solta. Soltou, caiu uma madeirinha. Vem. Vamos. Punk, vem. Vem, Punk, passa. Punk é a PBT, rapaziada. Ela é muito sapecona. Não para quieto. Tem que acompanhar agora o drive dela. Sorte que nós temos um açudão aí, né, jogo? Lugar lindo, top. Nossa, já grande, isso aqui pra mim é mais difícil jogar com isso perto pra caralho, cara. Pra mim é mais longe pelo menos já dá pra. Chega, toma uma aguinha. Larga o Thanos descansar um pouco sempre. Tem filhote disponível, não esquece ainda, Diogo. O macho do gordão K2 com a Kiara, rapaziada. Duplinha top. K2 que é meu fiote. Não sabemos ao certo se é filho do Taurus, mas o K2 é meu filho. Primeiro filhão. Vem, cara. Chega aí, rapaz. Então, vem. Cá, vem. Cá, rapaz, vem. É, ela tem a beirada assim, ela já veio, já se jogou ali no outro. Primeiro vídeo que eu gravei dela, já. Ele Segundo entrou até vídeo. virar na Se jogou. casa, não é, mas ele
Vamos lá, rapaz, uma arminha bem boa. Olha, ela já é um pouco mais abusada. Casal lindo, rapaziada. É que eu já botei ele e tinha medo, eu lembro que ele fugia aquela vez também. Ah, não, era a Leona. Não me lembro certinho. Foi a Leona, então. Sei que o gordão tem que quase amarrar quando o cara traz. Não é quase, tem que amarrar. Tem que amarrar, né? Senão ele fica só dentro da água. E aí, o gordão é top. Vai sair Lilac ou não vai sair Lilac dessa dupla? E galera, já. Olha lá, essa deu uma entradinha boa agora. Já falando, o Thanos, eu vou vender cobertura dele, mas não vai ser pra qualquer cadela, galera. Essa daqui vai ser uma cadela que vai ter cobertura do Thanos, mas eu não vou estar falhando assim pra qualquer cadela que não for do meu agrado a genética dele. Aí, então, rapaziada. A gente falando que se interessava em cobertura dele, depende da cadela, vai ter fruta. Grande Thanos. Tem que ser do meu agrado as cadelas, galera. Fica meio cruzado só com essa cadela e depois vou comprar uma pitmonster pra mim ter com o Thanos um casal. Aí, pega a visão do jogo, rapaziada, vai ter pouca cobertura do Thanos. Nossa. Temos sorte aí, vai sair dela com... dele com a punkzeira, mas vai ter poucas coberturas do Thanos, rapaziada. Por quê? Porque é poucos na cidade, só tem ele e o Brutins, né? Dessa duplinha, Horus e Nix. É, é, né? O outro é lá em São Paulo, galera, do Andrade, Paulista. Ou quem não conhece o irmão do Thanos, procura lá, Horus Junior Pitbull. Punk, cá vem. Aqui, ó, vem. Tem que pegar uma capa bem top. Aí, rapaziada, PBT com Pit Monster. Eu quero os Lilac. Como é que pode aparecer essa cadeirinha pra nós, né? Só pra não tirar os Lilac mesmo. Muita diferença, né, meu? Uma PBT vai dizer. Ativo, né, ativo, meu? Ativo lá. Vem, Punk. Vem. Punk. Vem. Volta. Aqui, ó. Aí, atendendo o comando. Do jogo, rapaziada. O K2 foi uma luta. O K2 foi mesmo. Adestrado pelo jogo, rapaziada. O K2 que veio lá de um trauma. Me pegou numa época que eu tava com o pé bem machucado. Tinha que ficar de muleta direto mesmo. E o Diogo salvou aí o K2. Tá lá. Esse cachorro com personalidade forte é o K2, né, meu? Gostava muito da Atena. O K2, vá. Ele tem, meu Deus. Mas ele não tem mais tanto aquele drive ativo, né? É que eu te falei, é um cachorro serião, né? Logo vi que ele ia ficar sério logo. Eu mudei ele por causa depois que ele era muito sem controle. Ele não saía, né? Pelo que a gente viu, que a gente foi colocar ele na guia as primeiras vezes, né? Ele mordeu. K2 mordeu minha bunda naquela época, rapaziada, vocês têm noção. Eu sabia passear numa guia. E ele morava ali no asfalto, né? Bem pertinho da Sud aqui. Sim. Olha lá. Deu uma pontinha. É, o K2 foi mimado demais, né, meu? É bom o cara cuidar dos dogs, é bom. Mas tem gente que se passa, né, meu? Mima demais. O dog tem que ter limite. Morreu. Agora, se eu fui ajudar no canto desde, não tem nada mais melhor. Nunca tive esse nem de vira-lata, meu. Tão bom de cuidar, assim, foi essa vez. Não chora, o cara acostumou a dormir na cama, daí depois ia botar no chão, não chora, mano. Lá no canto desde, na rua. Sim. Quietinho de noite dormindo. É, às vezes o cara cuida demais e... acaba deixando o cachorro meio frágil, né, cara? Falando sério. O Johnny então perdeu muito cachorro e olha, por mais que ele cuidava, vai dizer. O Johnny perdeu uns top, né? Vários. Aquele brancão. Altura, olho azul. É o touro, aquela cadela marrom, né? Era apaixonado aquela cadela dele também. Esse a cor. Assim, pique pífera aquela cadela era, a cor dela também. Chocolate mesmo. Aham. Uhum. É, foi lá naquela casinha lá onde é que eu morava que nós começamos meio que se puxar pro lado dos pits, né? Já queria criar um canal, uhum. Assistiu o DPK, o Dragon, eu sempre gosto de citar o monstrão porque o bicho estourou de vez mesmo.
legal porque o cara viu, vi a humildade do DPK, né, Juntar uma grana rapaziada? toda, uma grana todo ano, todo Não dia, é pra comprar barbada. tudo. Tem gente que começa já com um investimento alto e Quem consegue, tem, às o vezes, cara não tem, da né? noite pro dia, mas não é da noite pro dia, rapaziada. Demora. Tudo aqui você tem. Os primeiros gritos sérios do Diogo com o Cascu K2 lá em casa, olhando bem certinho pra puxar o K2. Daí eu vi, não, o Diogo tem capacidade pra adestrar o gordão, pra ficar nos cuidados do gordão. O Diogo já tinha a Kiara, né? Tinha. Então já era esses filhotes que veio a segunda ninhada já, rapaziada. Primeiro a gente teve a Teninha aí, mais alguns que a gente perdeu. Pá, Mas essa, então. graças a Deus, veio bem, Tem um só rapaziada. que Tudo nós tem fruto. contatos, né? O Tommy, galera. O Tommy tá muito lindo. O Ontem eu Tommy tá tava lá lindo, né? vendo ele. Então, logo mais quando eu tiver chance eu vou fazer vídeo de Tommy pra vocês. Vai estar E o no Tommy vai ser Taurus um Pit cachorro Kennel muito também. agressivo, galera. Até com pessoa. Ele tem o pátio dele lá, né? Eu fui visitar. Tem vídeo do Tommy aí no Taurus Pit Kennel, rapaziada. Se dá uma procurada aí, fiquei sabendo que ele tá bem mais largo. Tá, pegou um corpo, tem que É, né? ajeitar a ser nele. É, passou dos. Eu não sei quantos meses agora que eles. Oito, ele Deve tá estar de 8 20, meses. dia 20 ou 21. Ah, agora Saudade da Teninha, rapaziada. ele é Veio os branquinho, a filhotes. Jonas ia Tá louco. ficar, daí veio essa, e a branca vai ficar por perto igual, né, meu? Jonas tem filhote Sim, quero futuramente. fazer um vídeo muito top da Branquinha, a clone da Atena, rapaziada. Lá. Aí, esses dois se gostaram mesmo. Então, assim, uma personalidade top também, né? Ele tem um jeitinho de galã, não acha, Diogo? Toda hora ele para fazer uma pose, né? Nossa, meu, top. Ele, lindão. Muito igual a Leona, que drive dessa cadela. Pula no Sim. cara. E o Thanos no vídeo que pulou pro cima do K2, né? Eu pulei bem certinho Muito por cima, realista. né? Ela é bem parecida com a Leona, mano, nas atitudes dela. Agora não me A surpreendeu nada, Leona porque também que tá vindo com força, né, conseguiu mano? Tá mudar, porque abrindo legal. ela era muito louca, na moral. Queria se avançar. Quando ela veio, né? Parecia que ela tinha algum trauma, mas isso aí tudo vai passando, Ah, rapaziada. O mano, dog tá vai se sentindo mais à legal, legal. vontade. A fila Ué. brasileira. Mastim napolitano. Vem, vem, punk. Punk, tchau. Mas tu acha que eu não perguntei? Eu perguntei pro dono. Não era macio? Não, falei me arriando assim, não é? Vem, punk. Mas não tem Punk, mastim. tchau. Daí ele falou, Punk. não, o pai tem as orelhas. Punk. Tinha as orelhas assim, o pai é É, operado. E ela puxou bem o pai dela. fizeram o penteado. O que que tem lá que ela tá vendo lá? Ah, Mole. ali, Se morder, você tira na água aí, ó. Olha meu. aí, meu. Se morder, você tira na água. Olha aí. Uma égua selvagem, te cuida, meu. Ó, punk. Pega, punk. Rapaziada, esse é o videozinho de hoje E não, com a se visita do inscreve no nosso canal. ilustre Diogo Silva, do Esquece o Kenny, o Taninhos, esse galã. Rapaziada, se inscreve no canal, deixa o like e é nóis.